Bom, agora direto para Brasília, temos a informação de Antônio Maldonado, a cada vez maior desaprovação do governo, pelo menos o que mostram essas pesquisas. Tudo isso parece que não está preocupando muito o Palácio do Planalto, não é isso, Antônio Maldonado? Isso mesmo, Tiago. O vice-presidente definiu qual é a sensação do Palácio do Planalto aqui do governo federal em relação a essas pesquisas que vêm sendo divulgadas. Ele citou um ditado espanhol que diz, se há governo, sou contra. O que que o vice-presidente quer dizer com isso? Que a insatisfação da população apontada nessas pesquisas nada mais é que uma consequência aí da situação que o país vive. Situação essa que muitas vezes não é responsabilidade do governo federal. Pontos como a inflação, aí, a alta no preço dos combustíveis, o desemprego, enfim, são consequências na avaliação do governo federal de medidas de questões externas, como, por exemplo, a própria pandemia, e que o governo federal tem feito de tudo para poder mitigar essas insatisfações da população. Para o vice-presidente, essa questão da desaprovação do governo federal deve resolver e deve diminuir esse índice de desaprovação com o passar do tempo e principalmente com a recuperação econômica do país, algo que ele acredita que vai acontecer até as eleições do ano que vem. Ou seja, para o governo federal e, como disse o vice-presidente da República, a expectativa é que já nas eleições do ano que vem, ali em outubro do ano que vem, essa insatisfação esteja bem menor e aí o resultado de como a população vê o governo federal será dado justamente nas urnas. Vamos ouvir aí um trechinho dessa fala sobre essa questão da desaprovação do governo federal do vice-presidente da República, agora há pouco, na chegada aqui ao Palácio do Planalto. Pesquisas são pesquisas. Eu sempre lembro que na eleição de 2018, a gente perdia no segundo turno até para o Pato Donald se ele entrasse, né? Então, vamos aguardar aí quando chegar a hora. O presidente Jair Bolsonaro, agora vindo aqui para a presidência, para o Palácio do Planalto mesmo, o presidente Jair Bolsonaro deixou cedo o Palácio da Alvorada, não conversou com apoiadores, ele só tem a agenda oficial prevista para o período da tarde, mas veio aqui para o Palácio do Planalto. A Secretaria de Comunicação disse que o presidente cumpre agenda pessoal ao longo dessa manhã. Há uma expectativa, inclusive, de que ele receba o ministro da Saúde, Marcelo Queiroga, para tratar de questões envolvendo ali o contrato com a Covaxin. Mas tudo isso fora da agenda, porque os compromissos oficiais do presidente mesmo estão previstos apenas para a partir das 14h30 da tarde.